Fala, galera, beleza? Aqui é o Paulo do PC, hoje é quinta, então é dia de TNT. Daquele cartão de memória que a gente havia perdido, barra, achou que tava com defeito, a gente tá recuperando. Então, nesses 10 anos tudo PC, toda quinta, né, que é o dia para relembrar alguma coisa, a gente vai trazer um PC top de um dia que já era pra ter saído lá em 2016, e agora a gente tá trazendo. E eu tô nesse ângulo aqui, porque a gente tá gravando esse gabinete da cobra aqui, já um spoiler, o gabinete é muito grande e pesado, então eu vou tirar ele da mesa, deixa ele aqui. Bom que ele deixa o vídeo ainda mais bonito, tá, galera? Então é isso. Vamos para a configuração do nosso cliente ali. Na época eu não vou saber certamente se é 15 ou 16, mas a configuração saiu bastante na época. E por coincidência, tá, galera? Eu juro, não foi combinado. O gabinete do vídeo também é o gabinete da Kohler, o LMX200. Eu particularmente gostava bastante desse gabinete, a frente dele era bem bonita. Eu não lembro se tinha uma variação dele com fonte embaixo, infelizmente eu acho que não tinha. Era a fonte em cima, mas na época ainda era até aceitável. Hoje em dia não mais, né, galera? Não realmente recebi, mas não dá mais para ter fonte em cima. Mas por conta de custo, tudo, as peças não são peças que esquentam bastante, então não sofreu muito, tá? Então já falando da fonte em cima, fonte VGA 430 watts, excelente fonte, tá, para época, e realmente a gente não encontra mais essa fonte hoje no mercado, infelizmente, mas era uma fonte, ó, muito ok, não lembro de dar nenhum problema de RNA, que é garantia, tá, galera? Peças que podem apresentar defeito, né? Não lembro mesmo de ter problema com o VGA na época. A placa mãe que me deu muito, a Gigabyte 78 TNT, placa de entrada para o processador FX6300, um LM6300. Também era um excelente processador para época. O Corsair Vengeance, que a memória tá de 8 GB DDR3, tá, galera? Era um tamanho excelente para época. E placa de vídeo, uma GTX 950 da NVIDIA, tá? Era uma placa aí que também era bem legal. Então, todo esse kit 6300, 8 GB, 950 era uma marca bem legal. Rodava Battlefield, realmente era uma combinação de peças ali bem bacana para época. Tá? Tem muita gente que ainda segue com essa máquina até hoje, tá rodando. Às vezes transferiu essa máquina para o PC Office para rodar os jogos mais simples, mas é uma máquina que até hoje roda muita coisa, galera. Free Fire, LoL, Dota, CS, entre poucos jogos aí tranquilamente, tá? E HD de 1 TB, tá? Padrão para época, como você fala, os TNTs, essa cena estava engatinhando ali, já existia um bom, mas para o público aqui no Brasil já estava engatinhando. Então vocês vão ver tanto as máquinas dessa época com SSD, beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. Se eu perder depois de 10 anos aqui da loja, vou ficando por aqui. E semana que vem eu trago uma outra marca aí para vocês. Um abraço para todo mundo e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.